Olá pessoal, estou aqui nesse lugar aqui, ó. Eu vim aqui mostrar um pouco, né? Falaram bem assim, Fábio Alagoano, tem um terreno ali que tem uma zoada estranha, né? Eu criei coragem e vim aqui, ó. Estou aqui sozinho aqui, pessoal. Nesse lugar aqui, ó. Aqui tem uns sapos cantando, ó. E o rapaz falou que aqui tem um posto, né? Nesse posto aqui, ó. Ele disse que viu um negócio aqui, um barulho estranho, né? Tipo uma pessoa andando aqui nessa parte aqui, ó. Aí ele disse que olhou, de repente o negócio sumiu, né? Eu tô aqui, ó, todo arrepiado aqui, ó. Só de estar olhando aqui, ó. Aí tem um barulho aqui, ó. Ó, pessoal. Vocês viram aqui, ó. Ó. Já apareceu um barulho por aqui, ó. Não sei o que tá acontecendo. Quer dizer, eu não sei como é esse lugar aqui, né? Mas eu estou aqui sozinho, né? Oi. Aqui praticamente eu só tô vendo os sapos cantando aí, ó. Sapo e aí, rã. Eu mesmo não quero ver nada. Mas eu vim aqui, né, pra saber mais ou menos o que era que estava acontecendo aqui nesse lugar. Ele falou, né? Ele disse, Fábio Alagoano, eu não vou não lá que eu não tenho coragem. Mas se você puder, vai lá dar uma olhada. Aí eu estou aqui para mostrar um pouco aqui, ó. Eu estou aqui até agora, não estou vendo nada. Só vi esse barulho aí que passou, né? Dessa parte aqui, ó. Tem um escuro ali, ó. Ó, aquela parte ali, tem um escuro ali naquele canto, ó. E uma coisa se mexendo, né? Mas deixa eu puxar até lá para ver. Essa parte aqui, pessoal. Oi. Ó, a luz não apagou, tá vendo? Eu sei, né? Ok, sei não. Eu sei que eu tô aqui. Aqui, ó, puxei aqui mais um pouco. Essa parte aqui também, pessoal. Quando eu cheguei aqui, tinha um negócio se mexendo aqui também, ó, nessa parte. Mas só que eu olhei, né? Sumiu. Não vi mais nada, né? Estou aqui com um medo grande também, que eu tô todo arrepiado. Mas vim aqui para mostrar um pouco. Eu fiquei um pouco curioso também, queria saber o que era que estava acontecendo por aqui. Olha só, meu amigo, até agora não apareceu nada. Eu não sei o que foi que você viu, mas estou aqui trazendo aqui, ó. Ó, de novo ali, ó. Aquela parte ali. Alguma coisa tem ali e passa um barulho estranho. Eu vou sair daqui porque eu tô sozinho aqui, não conheço. Não sei o que é que tá acontecendo. Só vejo os sapos cantando aí, né? Mas não sei não. Aí valeu. Outro dia, quem sabe eu não venho aqui de novo. Mas aqui eu não vou ficar só não. Valeu, pessoal. Até a próxima.